O trecho posterior a gente depende das desapropriações, que aí é uma questão da prefeitura. O prefeito me disse que 2/3 disso está resolvido. E se a gente não acelerar, a partir de abril a obra para de novo. Então é necessário a desapropriação. E para isso tem que haver uma compreensão da comunidade, porque as pessoas aproveitam às vezes para esfolar o governo, para prejudicar a sociedade.